Itaplay, personalidade e destaques. Patrocínio, Escritório de Advocacia Francisquini Colégio Objetivo Itapira, Casa das Telhas e Madeireira, Funerária Itapirense Aliança Familiar, Moi Pneus Centro Automotivo, Combal Tudo em Elétrica e Iluminação, Pesqueiro Recanto do Trevo no final da Rua Lindóia e Cristália, sempre um passo à frente. Personalidades e destaques, parceria com a Itaplay e Mogiplay, nosso comando técnico Rafael Bertanha, o apoio externo e o controle de voz de Gil Costa e Mariane Regina. Assim como nós anunciamos né, ao longo da semana, vamos falar aqui com a Gabriela Stefanini. Ela é coordenadora do PROCON da cidade de Itapira. Vamos ter no apoio aqui também a Michele Martucci. E claro, vamos é, falar com coisas que nos envolvem, às vezes nos entristecem, nos aborrecem. E o que é pior, às vezes geram prejuízos de monta e a gente acaba passando é, e perdendo dinheiro, porque às vezes, às vezes a gente não sabe como usar o trabalho do PROCON. O PROCON, que na verdade é um programa de proteção e defesa do consumidor, aliado aí com o Código. De Defesa do Consumidor, o PROCON começou em 1976 e o Código de Defesa do, do Consumidor só foi emplacar mesmo com lei em 1991. Gabriela, prazer estar aqui com você. Prazer. Mandar um abraço bom. pro seu pai, meu grande amigo Nelsinho, Opa. a dona Cristina, um beijo no coração desses dois. O PROCON ITAPIRA tá tendo muito trabalho? Olha, a gente sempre tem trabalho, né? O, a gente percebeu uma grande alteração né, no volume de atendimentos é, depois da pandemia principalmente com relação ao poder de compra do brasileiro que caiu bastante então a gente pode pôr aí que reduziu bastante assim o número de reclamações porque o pessoal está comprando menos tá olha é, só pego na veia aí com a tal de pandemia hoje eu subentendo como epidemia porque dada aí a vacinação diminuiu muito qual foi o maior problema no momento pandêmico no trabalho de vocês no Procon olha o ápice da pandemia foi quando deu um lockdown né que fechou tudo e os comerciantes eles tiveram muita dificuldade em adequar a situação atual de, de, de meio de trabalho mesmo então a gente criou se novos métodos para conseguir ter o, o consumo em si então eles tiveram que fechar o estabelecimento, não podia deixar o consumidor entrar, e aí vieram diretrizes para serem seguidas. A gente teve também um problema com relação à escola, porque os pais começaram a tirar as crianças da escola. E as, a criança ela tem que estar tá matriculada a partir dos quatro anos de idade, né? É obrigatório. Então, tem escola que... Os municípios não comportavam a quantidade de migração de escola particular para escola pública. E aí rompi... Os pais passaram a romper contrato com as escolas particulares e foi um boom. Foi a questão justamente de se adequar mesmo à, à nova realidade, né? E, bom... O Proconta de São Paulo lançou algumas diretrizes que a gente chama, que elas falam a respeito de, vamos dizer assim, de direitos que os consumidores passaram a ter a partir daquele momento. Então, eles passaram a ter é, a possibilidade de desconto nas mensalidades, se mantessem as crianças nas escolas particulares, e por aí vai. Mas outra coisa que pegou também foi a questão dos preços abusivos álcool, gel, máscara. É, luva. Então, o preço ele estava muito baixo. Entrou a pandemia, foram lançadas as informações de que eram é, instrumentos necessários para se proteger e começou o preço a disparar. E aí você entra na escala de consumo, né? Você tem que verificar desde lá de trás quem foi a pessoa, quem foi o responsável por aumentar o preço. Entra a questão de fiscalização. Então, isso veio para realmente fazer a gente se readequar a um novo cenário. Primeiro ponto, você disse que as escolas é, migraram, né, os alunos migraram da particular para o, a pública. E a pública não estava, a escola pública não estava a, pre, preparada para receber aquele fluxo é, de alunos que e eles deixaram a... vocês chegaram a detectar claro que é isso, mas como, como foi, qual o percentual? Que o pessoal não conseguiu pagar a parcela da escola particular e, consequentemente, mudar para a pública. Olha, esse percentual em si a gente não consegue determinar com clareza. Mas dá para ter uma ideia de que dá foi bastante. Ter, foi, foi bastante, tanto que a gente lançou as diretrizes, né, o Estado de São Paulo fez um convênio com as escolas é, particulares para que sejam tomadas algumas medidas. Então, é, se vocês procurarem no site lá do PROCON de São Paulo, tem um hall de diretrizes que são determinadas obrigatórias para essas escolas seguirem. E então, por exemplo, se o pai mantinha a criança na escola e não tinha um abatimento de valor, já é uma violação a essa diretriz, porque foi pactuado que essa escola deveria fornecer uma redução no valor da mensalidade para aquela criança. Então, são várias questões relativas a essa situação. E aí entra naquela vertente: ah, o ensino vai ser à distância, que é o famoso EAD que a gente fala, né? Hum. E. Eu tenho que tirar o chapéu para as professoras. Sem dúvida. As nossas... Porque elas tiveram que passar por uma modernização tremenda. Né? Né? De Totalmente. uma hora para outra. Tiveram que adequar. Com... Você imagina uma sala lotada de crianças tendo que prestar atenção numa, numa tela. Não, que não é desenho animado. Exato, não prende o aluno, não. né? E, e houve algum problema também com relação ao transporte dessas crianças, hum. ou veículos. É bom falar com, com você, sabe? Porque é, é, muitas coisas, às vezes, acontecem é, dentro de um cenário que ele não aparece, mas ele reflete a realidade de cada um. Pois é, a gente teve problema sim com o transporte. E a questão do transporte é um pouco mais delicada. Por quê? Porque não houve um acordo para se ter uma diretriz específica nessa área. Então, por exemplo, é, se a pessoa tivesse assinado um contrato... Isso que ia te perguntar. Ia ter que ser mantido esse contrato. E, então, abria-se um precedente para você tentar negociar. Mas essa negociação não era obrigatória. Uhum. Então, ela não tinha... A, o fornecedor de serviço, que é a empresa que fornece o transporte, não tinha obrigação legal de reduzir o valor da parcela. E aí, a gente fica em maus lençóis, né? Porque a gente não tem como exigir do prestador de serviço que ele faça uma coisa que até então não é legalizada. O que a gente podia tentar fazer é ponderar a situação. É falar: olha, você não quer tentar conversar? A gente faz um acordo, reduz, abaixa um pouco o valor para você, para você também não ficar sem a, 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 o seu sustento, né? Porque se a gente pôr isso tudo é, na prática do dia a dia, quantos transportadoras, quantos transportes que é, o pessoal sofreu. Com, com a ausência de trabalho também. O pessoal ficou com a classe bem debilitada. Não tinha mais o que trabalhar, né? Foram dois anos aí de ensino à distância, agora que está começando a voltar. Isso estourava em vocês lá? Estourava. E qual era a solução salomônica para a coisa? Essa ponderação. Oi. Porque às vezes ué, o, o, o contrato reza que eu tenho que pagar, mas o aluno não foi para a escola. Diálogo, Mas, né? Diálogo. A gente tem que ter um bom diálogo. A base de tudo é a gente Você sentar e conversar. Você percebeu boa vontade na parte de, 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 do Olha, prestador de serviço? Na maioria dos casos, sim. São raros, são raros os casos que a gente não tem um bom, um bom senso no geral e uma boa fé. É, lógico, não, são, não é unânime, né? Existem casos que a pessoa não abre realmente exceção e a gente tem que. Gerir a situação da melhor forma possível através de uma conversa. Não tem jeito, não tem muito o que fazer. Quer dizer, a pandemia ela estourou mesmo na mão de vocês lá a parte burocrática para resolver é aqui ou não, é ali ou lá. Foi, foi. Realmente uma, foi um boom, assim, de aumento de reclamações relativas a denúncias. Então, teve também o aumento do gás de cozinha, hum. que chegou a certo momento que era para ser, ou, tinha um limite determinado que ele não poderia ultrapassar, e aí a gente começava a receber denúncias. Olha, o gás de cozinha em tal lugar está com preço superior ao que é estipulado. E aí a gente entra num impasse. Por quê? A, a região aqui de Itapira ela não tem a permissão ainda para poder fazer fiscalização a fiscalização é um procedimento que a gente está tentando implementar aqui na região então a fiscalização ela vem de uma seccional que ela é de Campinas então nós temos que redirecionar esses casos para essa seccional e até você explicar para a pessoa olha é, você tem que ligar em tal lugar ou você tem que fazer a reclamação através deste canal de atendimento, é difícil, porque a pessoa já liga para você com, com uma certa revolta, né? Eles ficam ansiosos para solucionar a questão ali, no ato. E não é bem assim que funciona. Tem uma parte burocrática ali para a gente é, tramitar antes de, de resolver a questão. No caso, você citou álcool gel, máscara, as luvas. Qual era, qual era a maior reclamação que acontecia? O que vocês falaram? tal farmácia está vendendo isso, mas, cara, tal supermercado está vendendo isso. Qual, qual qual, era o comportamento, a atitude do PROCON diante dessa situação? A gente montou, na época a gente tinha uma... A gente tinha redes sociais e a gente montou como se fosse uma cartilha informativa. Olha, se acontecer isso, você vai fazer isso aqui. Se acontecer aquilo, você vai fazer aquilo ali. Então a gente começou a direcionar o consumidor para a forma correta de fazer a reclamação. Tanto que o PROCON do Estado de São Paulo, ele implementou duas medidas bem, bem assim importantes nesse é, posicionamento, que foi fazer a denúncia anônima, que é não se identificar e fazer a denúncia anônima, que isso até então não era é, autorizado, e fazer a denúncia através das redes sociais, marcando o arroba para na, o nas redes sociais, você conseguia fazer com que uma denúncia fosse gerada através dessa marcação. Então, facilitava a forma de você direcionar o consumidor para o órgão responsável. E você, quando chegava, olha, tal, tal supermercado, não vão dar nome claro, qual farmácia está com preço abusivo, vocês tinham um contato, vocês do PROCON ligavam, olha, ah, vocês estão vendendo eles e alguma explicação plausível para aquele aumento inesperado? Então, essa parte de análise ela tem que ser feita na cadeia produtiva, né? aquilo que eu comentei. É... Essa cadeia produtiva, ela é analisada diretamente no polo fiscalizatório. Quem tem a autorização para fazer essa análise é o polo da Seccional de Campinas, que rege e abrange a nossa região. Então aí a gente fazia o quê? Redirecionava para Campinas o pessoal, emitia uma notificação para a pessoa, né, Que geralmente é um auto de constatação. Caso aconteça alguma irregularidade, e aí posteriormente eles tomam as medidas legais. É, atualmente o Procon ele tem tomado bastante medidas coercitivas, né? Que são multas, são sanções que eles fazem para coibir esse tipo de prática. E hoje nós estamos graças a Deus dando Fim para essa pandemia, né? Eu já brinco sempre, falo, tomara que de pandemia já vira epidemia. E daqui a pouco não tem mais mia nenhuma nessa é. vida. É, hoje, como é que está a situação do comércio com os produtos? Como é, que, como é que o que vocês estão recebendo? De porque vocês têm um mapa na mão porque vocês sentem já a dor da sociedade, né? É, a gente tem como filtrar, né? A gente tem como saber como está o cenário porque a gente lida com o público em si. Então é, a gente percebeu um grande aumento de consumidores que estão tendo problemas com por exemplo, eventos, shows, transportes aéreos, pessoas que estão tendo dificuldades em remarcar, pessoas que estão tendo dificuldade em utilizar aquele valor ali que pagou a título de crédito. Então é, durante essa pandemia foram realizadas algumas medidas provisórias e posteriormente essas medidas provisórias elas viraram leis. Então a gente tem aí um cenário em que, por exemplo, se você comprou uma passagem aérea e... No dia que você foi viajar por uma situação, você não pôde viajar devido à pandemia. Ai, não pude viajar porque eu estava com Covid, ou ai, não pude viajar porque o voo foi cancelado pelo Covid. Enfim, é, você tem a possibilidade de solicitar para a companhia aérea ou o reembolso, né? É, caso ela não te forneça a possibilidade de utilização desse valor em crédito ou se ela não remarca essa viagem para você, então se ela te der essas duas opções, o reembolso, ele não vai ser obrigatório, ele vai ser só obrigatório a partir do momento que a companhia aérea não te der a possibilidade de reagendar essa viagem, ou de você pegar e utilizar isso como crédito, aí que está o problema, o pessoal acha que já pode solicitar o reembolso de imediato, então eles acionam a companhia aérea e falam: não, eu quero meu dinheiro de volta. E aí vem a aplicabilidade da multa. E a multa, ela é legalizada por conta dessa lei. Então a gente faz esse trabalho de conscientizar de explicar: olha, funciona assim, assim, assado. Você não prefere ir lá e conversar com a companhia aérea? Para tentar remarcar essa viagem, e a possibilidade de remarcação até dezembro, dia 31 desse ano, que é 2021, é, 2021. A gente não sabe se vai estender até 2022. Então, o pessoal que tá aí com viagem planejada, relativamente é, problemas de show também, evento, já tenta remarcar ou tenta pegar pelo menos o valor em crédito para utilizar mais para frente. Legal. Vamos então para o bloco comercial rapidinho e na volta a gente vai falar de uma coisa que está afetando todo mundo. Vamos falar dos golpes que estão acontecendo. As pessoas têm perdido dinheiro, sono e, com certeza, perdendo tranquilidade. Casa das Telhas e Madeireira. Cobre qualquer orçamento. Aceita todo tipo de cartão de crédito. Tradição, qualidade e credibilidade no mercado de telhas e madeiras. Casa das Telhas e Madeireira. Avenida Cira Aparecida, Vieira Serra, 219. Telefone 3863-2048. Combal. Variedade de modelos e ótimos preços em ventiladores. Calçados para trabalho com tecnologia alemã e biqueira de PVC. Tudo em elétrica e iluminação para sua residência ou comércio. Avenida Brasília, 340 Jardim Magali, 3863 5024. Funerária Itapirense, Plano Assistencial Aliança Familiar. Descontos em médicos, dentistas, exames, fisioterapia. 3863 6819, 3863 6820, Rua Rui Barbosa, 123. Mãos que guiam e orientam nas horas difíceis. Colégio Objetivo Itapira. Matrículas abertas. Informações 3863-3303. WhatsApp 99930-4672. Ou acesse objetivoitapira.com.br. Muito bem, voltando com a segunda parte do programa Personalidades e Destaques. Estou aqui tentando e vou compartilhar, né? Por que eu estou apanhando aqui, mas já está dando certinho, já estou aprendendo esse negócio aqui. Prontinho. Aí. Falando com a Gabriela Stefanini, né? E ela é coordenadora do Procon de Itapira. Agora é um negócio que tem deixado o pessoal sem dormir. Os golpes. Como é que é o ponto, acho que é o ponto nevrálgico dessa entrevista, a gente vem aqui para auxiliar vocês, internautas, a não caírem no golpe, hein? Olha, a gente tem um, um aumento significativo de golpes acontecendo, e isso é uma coisa muito preocupante, porque cada vez mais que a sociedade tenta criar meios para facilitar a nossa vida, os golpistas acham uma oportunidade de criar um novo meio para dar golpe. Então, o Pix, o Pix tá PIX. dando um trabalho. É, eu já vou passar a orientação para todos que estiverem assistindo. Não utilizem o CPF como chave de Pix. É, Abre-se um precedente para você ser vítima de uma fraude, porque você passa o seu CPF e você nem percebe. Ah, verdade. Tem também a questão de verificação, né? Para quem você está pagando. A gente sempre orienta todo mundo na hora de efetivar o pagamento. Aparece uma tela, por exemplo, no celular, ou até mesmo se você for fazer o pagamento lá direto no caixa eletrônico, aparece uma tela com um descritivo, né? Olha, beneficiário final, destinatário final, fulano da Silva. Então você verifique, cheque as informações. Por quê? O que está que acontecendo? Uh, o pessoal chega lá e paga para CPF paga para ao invés de estar tá comprando de uma empresa ele está comprando de uma pessoa física hum, e a gente não consegue notificar pessoas físicas porque teoricamente não é um fornecedor hum. Então a gente tem essa dificuldade. Se a pessoa está comprando de uma pessoa física, essa pessoa física pode nem ser um fornecedor, pode ser um laranja, pode ser uma pessoa que está ali só para fazer o transpasse desse valor para outra pessoa e o Pix ele é uma modalidade rápida então imediata né praticamente se for do mesmo banco é dois segundos já está na conta de outra pessoa e aí está na conta de outra pessoa que vai para outra pessoa e por aí vai ele é, é praticamente irrastreável você não consegue mais é, saber onde foi parar o dinheiro é um negócio complicado e tem sido muito frequente é, o consumidor falar olha eu fui é, verifiquei aqui entrei na loja pelo Instagram pelo Facebook comprei e verifiquei que é, não chegou o produto. Aí a gente pede a documentação, na análise a gente bate o olho já, ah, como que você pagou? Por PIX. Para quem você pagou? Ah, foi para fulano de tal. Já então, já é 90% de chance de, da pessoa ter sido vítima de um golpe, porque geralmente as empresas, elas direcionam para uma área de PIX específica empresarial, né? então não sai para CPF, sai para CNPJ. Então sai lá o nome empresarial, o CNPJ, sai tudo bonitinho. Então tem que tomar muita atenção, todo o cuidado possível para quando for usar o Pix na hora de fazer pagamento. E o pessoal tem é, caído nesse golpe bastante? Olha, não só nesse, mas a gente também tem um aumento. É alarmante com relação a empréstimos consignados. Ai, meu Deus. O empréstimo consignado ele é uma modalidade que é, para quem é aposentado ou pensionista do INSS está é, tendo muita dificuldade, né? Porque de repente a pessoa às vezes nem percebe. Dinheiro entra na conta e ela nem sabe do que se trata. A gente ainda teve casos de pessoas falando assim: olha, a gente achou que se tratava do auxílio emergencial. Eu não imaginei que era um empréstimo que estava caindo na minha conta. Então você vai, verifica, é, e analisa, daí você vê, a pessoa está com um, dois, três empréstimos consignados sem saber. Toma muito cuidado com esse detalhe de empréstimo consignado, porque você nunca sabe o certo é procurar uma loja física. É, o certo eu, eu não vou é fazer propaganda aqui, física. mas eu tenho uma empresa que me patrocina no meu programa matinal, através da Rádio Clube. Eu falo, vá nessa empresa, porque ela é física, lá você Exatamente. assina o papel. É, você sabe aonde é a empresa, você conhece a pessoa, você fala com a pessoa. E, e, e eu, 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 até o Teol dela, o. O delegado Lordelo, passou agora há pouco uma mensagem e, e pediu para que a gente espalhe, que você recebe um, um comunicado nas mensagens ou no e-mail dizendo que você tem uma conta e que foi aprovada aquela conta. Geralmente ele colocou lá um valor de 812 reais que vai cair na sua conta. Aí lá embaixo, que está o golpe. Se você não fez esse empréstimo, clica aqui. Aí você entrega o ouro pro bandido. É, o que é orientado, jamais faça nenhuma negociação pelo WhatsApp, por mensagem, por e-mail. Quando você precisa realmente de um empréstimo ou de um auxílio é, relativo a banco, vá até a agência, vá até os credenciados, vá pessoalmente para fazer esse tipo de tratativa. Nunca pelo WhatsApp, nunca pelo celular. É... Tá acontecendo também a questão de o pessoal receber mensagem praticamente idêntica a essa que você falou, só que escrita assim, olha, para liberar esse empréstimo aqui, você tem que fazer um depósito numa Não. conta. É um depósito de um valor, assim, irrisório, perto do valor que você vai receber. Então, deposita nessa conta através desse, desses dados que eu vou te passar e aí a gente já libera para você. Pelo amor de Deus, nenhuma empresa que empresta dinheiro vai solicitar para você Dia. um valor para liberar o empréstimo isso é totalmente irregular isso é de fato um golpe tá então não caiam nessa essa é batata o Gabriela é, perguntar para você também já que o assunto é pertinente acontece muito o, o oferta de emprego e que pede um depósito também tá acontecendo a gente recebeu uma essa semana essa semana chegou é, até a gente uma pessoa que ela falou que ela Precisou fazer um depósito para poder fazer um curso hum. para garantir, teoricamente, a vaga de emprego. A gente falou: olha, você pagou para quem? Daí a gente foi ver, mas na hora já bateu um CPF ali. Ela pagou para uma pessoa física que provavelmente é um laranja que tá aplicando o golpe nela. Falei: olha. Infelizmente, não tem o que fazer. Você vai ter que fazer um boletim de ocorrência, dar segmento na esfera criminal. E a empresa que ela fez, a, a teoricamente, a matrícula do curso, o site da empresa era falso, era praticamente idêntico ao site original. Então, não tem muito o que fazer nesses casos. A atenção antes de. Tomar uma atitude precipitada, né? às vezes a gente está na necessidade e acha que aquilo vai solucionar o problema, é melhor ficar de olho aberto, é melhor pensar duas vezes antes de tomar é, uma atitude assim. Tem aquele ditado, né? Quando a esmola é demais, o santo desconfia, né? Isso é uma coisa que tem que trazer para a vida. Detalhe, então, se você receber uma mensagem, não responda a mensagem. Se aparecer dinheiro na sua conta, fale com o gerente do banco, vai lá no banco, fala: tenho dinheiro na minha conta, quero saber. Se pedir para você dar alguma informação, não dê informação. Eu estou falando dito popular é, para ajudar vocês não caírem nesses golpes, porque olha o que a coordenadora do, do, do PROCON está dizendo. Depois de feito, meu amigo, aí até. Eu acho que até o dinheiro é recuperável, né? Olha, é difícil de recuperar. É, é difícil. Geralmente quando é um golpe mesmo é complicado. Agora quando se trata do empréstimo consignado a gente ainda tem a possibilidade, né, de, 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 de... tentar resolver essa questão. Mas é uma coisa que é morosa, é demorada, então não dá muito para a gente é, solucionar com agilidade. É demorado, não tem jeito. É, então pessoal, prestem, prestem atenção que as coisas apareceu facilidade desconfie que vai vir problema vai te trazer dificuldade para você resolver apareceu dinheiro na conta não que não aceite vai lá no banco resolva a situação de uma outra forma a gente está aqui realmente para orientar que atirar tá legal Pra gente orientar o pessoal para não cair nos golpes. A, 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 a Gabriela está exatamente aqui para auxiliar vocês dessa, dessa conduta que está sendo, isso daí está sendo a nível de mundo, né o mundo inteiro está padecendo, porque os golpistas, olha, o Pix, para mim, foi a melhor invenção que fizeram. O, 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 ontem fui comprar laranja. Eu compro laranja do meu amigo lá embaixo e eu cheguei lá e tinha uma nota de 100. Já acabou essa nota também. Eu tinha uma nota de 100. Eu falei, não tenho troco. Mas também como é que eu vou ficar devendo para o cara que vende uma laranja, né? Eu falei, você tem pix? vou falou, tem. Na hora entrou na conta. Quer dizer, aí é uma facilidade. Olha como é fácil. Ô, oh, você está devendo para mim? Passa um pix. Até é gostoso, né? O Pix entrou, quando você viu assim assunto, troco que veio, olha que gostoso, entrou na conta. Mas tem as pessoas que ficam ali. É... Diabolicamente tentando fazer algo para tirar proveito dessa situação? Olha, é, existem diversas formas de coibir, tentar coibir essa questão, né? Então, o PROCON, em conjunto com a FenaBran, que é a agência regulamentadora dos bancos, eles fizeram um acordo para tentar é, diminuir a possibilidade de golpe. Então, eles disponibilizaram a possibilidade do PIX à noite ser limitada. Então, não vai, até determinada é, hora, você não vai poder mais fazer aquele tipo de transação, porque vai ser um valor superior ao determinado nessa né, regulamentação. Então, eles estão tentando ainda é, ajustar o PIX. Para ser uma, uma facilidade boa para a gente poder ter essas formas de pagamento sem deixar o consumidor vulnerável, né? É verdade. E sem contar também que você pode ser vítima de sequestro e a pessoa obrigar você a pagar o PIX. Então tem que tomar muito cuidado. Mas já apareceu o meu diretor na tela aí, Rafael Bertanha, que vem com mais perguntas para a gente sabatinar aqui. A coordenadora do PROCON, a Gabriela Stefanini. Pois não. Boa tarde, Gabriela. Boa tarde, JP. Vocês entraram num assunto muito interessante que é a questão, é, até sobre é, sites e, e, e lojas virtuais, que hoje existe uma reclamação muito grande, né, Gabriela? A gente tem visto hoje em dia, e, e até aparece muito nos facebooks das pessoas, é aquela questão: aparece uma loja de um departamento grande, conhecido, onde ofertas incríveis de televisão, celular. Aí você entra e faz a compra e some. Então é um cuidado que deve se tomar muito grande também, né, Gabriela? Olha, a gente até tem é, com relação a esse problema uma lista que está divulgada no site do Procon e hoje há mais ou menos uma hora ela já foi atualizada com mais é, umas 90 instituições que são consideradas não confiáveis. Então, o pessoal que está fazendo compras aí, principalmente na internet, que é uma modalidade agora que predominou, né, por conta da pandemia também, é, fica atento com relação a esses sites. Entra no site do Procon, dá uma olhadinha nessa lista. Vários sites já foram derrubados, mas tem muitos que a gente ainda não conseguiu derrubar. Então tem que ser feita essa verificação. Você tem que verificar também se esse site ele não foi criado há pouco tempo, não seja de re redirecionado, né, de redes sociais. Então se você viu uma publicação no Facebook, no Instagram, não clica para ser de redirecionado. Você vai no site da fornecedora, verifica se tem CNPJ, se tem endereço, se os produtos também é, eles estão com disponibilidade com um valor acessível desde antes da Black Friday e até depois, porque agora, amanhã, né, dia 26, a gente entra na Black Friday. Então abre-se um precedente absurdo para a aplicação de golpe. E é um dos pontos que a gente precisa tocar também. É um dos assuntos que eu ia entrar, viu? Desculpa, JTP. é um dos assuntos que eu ia entrar com você, na, na, até ia falar com o JP para a gente entrar no próximo bloco. Mas deixa eu só continuar, JP, desculpa. É que vocês entraram em dois assuntos muito interessantes, que um deles, inclusive, aconteceu com o meu pai durante a, a uma semana atrás. É, questão do cartão. É, o, a, meu pai, A gerente do meu pai ligou para o meu pai perguntando se aconteceu alguma coisa, porque que ele bloqueou o cartão. E aí foi descoberto é, que o, banco, o próprio banco bloqueou esse cartão, porque foi tentar, é, foi tentar fazer uma compra com o cartão dele é uma coisa que também deve se tomar cuidado que a é questão de cartão de crédito, né? Porque hoje em dia está muito está é assim tem acontecido muito essa questão de cartão até uma própria ouvinte dele que foi tentaram fazer uma compra no Mercado Livre usando o cartão dela que também aconteceu isso é um cuidado que deve se tomar tomar também, né, Gabriela? Olha, o cartão de crédito ele é uma modalidade que causa muito problema. Porque geralmente o pessoal anda com o cartão na, na carteira, Eu... coloca a senha junto Eu coloco e um e existe agora uma modalidade no cartão, que é um cartão que você passa por aproximação. Ah. Então você vai fazer o pagamento, você não precisa nem pôr a senha. Eu sei que ela é limitada até, salvo me engano, 50 reais, mas existe um golpe que as pessoas ficam com a maquininha de cartão, Andam em transportes públicos ou Quase. isso, e é coisa assim de um metro. Ela, se eu tô aqui, e você tá aí, eu tô com o meu cartão desbloqueado e você tá com uma maquininha aí, ela passa e você nem vai ver. Tem que tomar muito e cuidado mesmo. tem também a possibilidade de golpe relativo a, por exemplo, ó, vou fazer uma compra online. Aí eu coloco os dados do meu cartão, que eu tenho que colocar tudo, né? Os dados que estão na frente, no verso, o código de segurança. Se eu tiver numa máquina ou num computador ou num celular que não seja confiável, que ele tá, por exemplo, em domínio público, vou numa biblioteca, uso o computador de Exato. lá. Você é, está sujeito a ter esses dados todos clonados. Então, é uma modalidade que você tem que tomar muito cuidado. Até mesmo quando você vai passar em maquininhas que você não tem costume. Por exemplo, ah, eu vou fazer uma compra num botequinho ali da esquina, da esquina. aqui. Hum. Porque eu preciso tomar uma garrafinha d'água. Eu mesma já tive o meu cartão de crédito clonado. E é uma situação chata, porque depois você tem que acionar o banco. E aí você tem que falar, olha, não fui eu que fiz essa compra. Então, são vários procedimentos, né? O cartão, ele vai ficar bloqueado. É, tem bancos que fazem o bloqueio preventivo, que é justamente o que aconteceu. E feito esse bloqueio, tem um período que essa compra fica em análise, que geralmente são 120 dias. E o pessoal acha que é só falar, olha, não fui eu que comprei. Ah, então processo, tem né? isso é feito uma análise interna do banco para verificar a procedência dessa compra e geralmente essas compras são feitas de madrugada a pessoa nem percebe e aí chega no dia seguinte tem cartões que mandam né a notificação é. aí pega o celular tá lá compra aprovada compra aprovada então o JP, desculpa, ela Imagina acabou de entrar sua num participação outro assunto. está sendo muito importante, Rafael. É, o legal é que a gente, ela, ela acaba comentando e a gente acaba entrando nesses assuntos. É, essa questão de, você acabou de falar, é, entre, tem o processo do banco de 120 dias que o banco, o banco fazer análise. Muitas pessoas reclamam que quando acontece essa questão do cartão ser clonado e as pessoas fazerem a compra, de que o banco obriga a pessoa é, a pagar aquela fatura. Como é que procede? A pessoa realmente ela tem que pagar essa fatura? Como é que funciona essa para questão? Depois ser, é... Isso, para depois ser para depois vir o ressarcimento. Vem certo. Essa questão vai variar bastante, porque. De banco para banco, é, eu acho, de conduta. É, a resposta tá dando... correta é depende, depende. Depende do banco, depende da gestora do cartão. Tudo vai depender. Tem, é, por exemplo, eu sei que a Nubank, ela não deixa você pagar a fatura. Aquele valor fica em, a título de crédito. Até a questão ser é, totalmente solucionada. Então tem bancos que vão falar, olha, você paga, a gente vai analisar. Se no final da análise ficar determinado que realmente não foi uma fraude, aí você vai manter já o um negócio pago e ficar elas por elas. Agora vai variar de instituição para instituição. Não tem, não tem um, um padrão ali. Tá certo. Vamos então para o nosso bloco comercial. Rapidinho a gente volta com um assunto melhor, hein? Nós vamos voltar sobre desconto. Para você que está devendo, que quer colocar a situação em dia, que quer voltar a ser um consumidor em potencial, tem também o Black Friday do Procon. Tudo isso daqui a pouquinho com a Gabriela Stefanini, coordenadora do Procon de Itapira. Moi Pneus, revenda autorizada Michelin, Centro Automotivo de Revenda de Pneus, Alinhamento, Balanceamento, Suspensão, Acessórios, tudo com excelente atendimento, Economia e Serviços de Primeira. Loja 1, Avenida Castro Alves, 253, Itapira. Loja 2, Avenida Mojiguaçu, 3477, na Divisa Mojimini Mojiguaçu. E loja 3, Truck Center, Rua Helena de Moraes Trane, 506, Parque Santa Bárbara, em Itapira. Cristália, um complexo industrial, farmacêutico, Farmoquímico, biotecnológico e de pesquisa. Desenvolvimento 100% brasileiro. Seu portfólio tem 350 medicamentos em cerca de 500 apresentações, Cristália, sempre um passo à frente. Pesqueiro Recanto do Trevo: que tal uma boa pescaria em um lugar lindo e familiar, com farta variedade de espécies e reposição contínua? O local perfeito para momentos relaxantes é. Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia. Muito bem, voltando com o programa Personalidades e Destaques, e a gente vai rapidinho agora para o nosso testemunhal do Objetivo 2022. Acreditamos que, mesmo diante de desafios e tantas mudanças, não podemos perder o propósito. E como sempre, sem abrir mão de sua essência, a família Objetivo está se preparando para as transformações que se aproximam. Buscamos evoluir continuamente para crescer junto com você e sabemos que se um de nós cair, todos se levantarão mais fortes. Suas dificuldades são o nosso problema. E é por isso que, apesar de tudo pelo que passamos, continuaremos a nos esforçar. Para garantir a melhor qualidade de ensino e aprendizagem. Em 2022, de Casa Nova, contamos com você, para que seus sonhos continuem fazendo parte do nosso objetivo. Bem, voltando com o programa Personalidades e Destaques, falando com a Gabriela Stefanini, coordenadora do Procon de Itapira. A gente já anunciou que ia falar sobre o Black Friday. Que é o Black Friday e aonde é entra o PROCON? Primeiro vamos entender porque tem aí o um negócio de uma sexta-feira negra. Já sei que dia 31 de outubro tem o, o, o dia do Halloween. Agora, sexta-feira negra uh, para o nosso programa é amanhã, sexta-feira. Nós estamos hoje numa quinta-feira. O Certo que nós vamos ficar com, a, com o nosso programa salvo nas nossas quatro plataformas, mas é importante identificar que sexta-feira, amanhã é o dia do Black Friday. Agora você vai contar um pouquinho. Que tomara que não seja Black Fraud, como já disse o Rafael aqui. É, olha, originalmente a Black Friday ela é comemorada nos Estados Unidos, é uma tradição norte-americana e tem seu um marco no dia 26 de novembro, que ocasionalmente cai na sexta-feira e por isso não Black Friday. Lá eles têm uma tradição de muitos anos em fazer um stock, então eles reduzem drasticamente o preço. E é uma tradição que está sendo é, trazida agora para o Brasil. Nos últimos anos que ela tem se tornado é, mais frequente, né? Então, é, o Procoli tem analisado essa questão e tem ficado de olho. Por quê? É, aquele negócio de quando a esmola é demais, o santo desconfia. Exatamente. Você perceber que o negócio também é muito barato, gente? Redobre a atenção na compra. É, a gente... Tem que tomar algumas medidas coercitivas, né? Então o Fernando KPS, que é o diretor é, do Procon de, do Estado de São Paulo, ele é o responsável pela, pela gestão atual. Ele já soltou uma nota, um pronunciamento acerca de verificar. Toda e qualquer irregularidade que está acontecendo com relação a Black Friday. Porque, como é uma data que os preços tendem a baixar, os consumidores acabam caindo em algumas ciladas. Então, se você está é, precisando de alguma coisa e vai comprar, a gente tem algumas orientações para passar para não cair em cilada. Principalmente, monitorar o preço daquilo que você quer uns dias antes, umas semanas antes, para ver se a empresa não vai elevar esse valor e depois abaixar ou até mesmo cobrar um valor superior ao que ele já estava sendo vendido, porque acontece e as empresas que fizeram essas medidas foram multadas, elas foram fiscalizadas e sancionadas. né? É, atualmente o PROCON ele orienta a todos os consumidores para verificar. A procedência dos sites, caso haja compra online, e verificar também a questão da propaganda, da publicidade. Como que aquilo está chegando até o consumidor? Tem uma propaganda que ela é muito famosa. Eu vou dar um exemplo para é, facilitar o entendimento. Então, tinha uma propaganda das Casas Bahia que era o rapaz e ele falava assim: "Você quer pagar quanto?" E aconteceu que chegou um consumidor e falou: Olha, eu quero comprar aquela televisão, eu quero pagar um real. E aí? Porque a gente é, segue o, o CDC né, que é o Código de Proteção e Defesa do Consumidor no CDC tem um artigo que é o 35 e lá fala justamente do cumprimento à oferta. Olha, foi ofertado x, então vai ser pago x. E é basicamente é isso aí. Então, os fornecedores têm que tomar muito cuidado com a forma que eles apresentam a oferta para o consumidor, porque se está lá escrito, olha, toda a loja com 30% de desconto e eu chegar lá no caixa Peguei na gôndola, vou chegar lá no caixa e a pessoa não me der os 30%, ela tem que dar? E por aí vai, né? Pensando bem, essa propaganda da Casa da Bahia, que duro, hein? O cara chega aqui, a pagar quanto? Mas o, o, o pra, pagar quanto é uma simbologia da, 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 da informação, da propaganda. Se apegam nesse ponto, quer pagar quanto? Eu quero pagar um real de uma televisão. Aí já... Mas eu a interpretação. Tape... Aí é eu... sacanagem, na verdade, não é mesmo? Sacanagem, porque Olha, eu mas sei dessa Sabe propaganda. qual que é o problema? A gente considera o consumidor como uma parte parte su, suficiente. Até uma palavra complicada é, é porque assim significa querer a é parte fragilizada da relação de consumo. Então, como que você vai pegar um consumidor que é uma pessoa contra uma empresa? Que é uma infraestrutura tremenda. Então, a gente é frágil perante a empresa. Entende? E quando você coloca uma propaganda dessa em rede nacional e tem um senhor de idade, uma senhora de idade que não entende esse tipo de situação, eles ficam tentados a falar assim: nossa, mas ele falou na propaganda. Outra questão também é a publicidade infantil, que ela foi barrada por é, é, esses e outros requisitos, né? porque a criança ela ainda não tem informação para entender o que, que é aquilo. Então, ela acaba sendo é, redirecionada e frustrada, porque não é, nem, não, é, não é sempre que ela vai conseguir aquele tipo de produto, ou aquele produto não vai é, funcionar da forma como está na proposta. Exemplo... Exatamente. Rafael, você apareceu aí, fica à vontade. Você quer pagar quanto, Rafael? Eu lembro dessa situação <laughs> na época eu estudava publicidade e propaganda na numa faculdade em Pinhal, e na verdade não foi só uma televisão, não viu, doutora? Foi mais coisas que o rapaz pegou Parece e ele tem um ganhou carro, na justiça. Foi um carro, alguma coisa, né? Foi um carro, se eu não me engano. Não, coisa ele, ele, ele picar, comprou quase quase todos os móveis da casa dele. E ele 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 tá acho que tá pagando até hoje esse um real por mês é, é, que ele fez a proposta. Quero pagar um real, está na propaganda, e ele ganhou na justiça. Eu lembro é. disso aí, que a Globo teve que arrancar a propaganda no mesmo dia da programação dela. Mas você colocou até uma situação aí que eu. Vivi essa situação. Eu trabalhei numa, numa loja de departamento bem conhecida, que inclusive foi patrocinadora do Big Brother na Globo, de que é, a gente era obrigado a subir, umas, duas semanas, a gente era obrigada a subir os valores. Sobe dos, o produto. Dos, dos principais pois produtos. dá um desconto. Chegava no, na, na black fraud e aí baixava break todos os fraud. preços. Então, assim, realmente acontece muito disso, né, doutora? Acontece é por isso que a gente do PROCON já está monitorando com antecedência, principalmente nas questões online mesmo presencialmente. Vamos supor que você está monitorando, bate uma foto, uma foto datada, né? Que geralmente ela tem que ser datada para a gente conseguir provar que aquele preço estava naquele dia, naquela hora. E no dia da Black Friday, se você chegar lá e constatar que o valor subiu, que está diferente do que eles estão apresentando para o público, você pode fazer uma denúncia. Lembrando que as denúncias agora podem ser anônimas também. É esse que é o problema. Senhores publicitários, prestem atenção no produto que vocês querem oferecer, tá? Daqui para frente tem que tomar um cuidado muito grande mesmo. Quando pode se oferecer uma propaganda, senão vai fazer uma. uma... Eu sei que uma vez aconteceu um caso, se eu não me engano, foi em Ribeirão Preto, que o cara colocou uma moto, falou: Essa moto está a preço e colocou uma penca de banana. E o cara foi lá com uma penca de banana, e a justiça fez entregar a moto por uma penca de banana. Aí a gente já tem que falar que a pessoa, sei lá, aproveitou da ideia. Desse... Mas a propaganda estava lá. Essa moto é uma, uma maneira simbólica. Olha, isso aqui é preço de banana. É, a gente tem que tomar cuidado. <laughs> de moto, Essa moto está <laughs> a preço de... O cara de... pegou uma... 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 Infelizmente ou felizmente, é, é que tem que ponderar, né? É, eu, eu, a questão é que a gente que trabalha tem que com. Tem bom o público senso sabe, na vida para tudo, né? É difícil a gente ter bom senso, principalmente nos tempos de hoje. É, é complicada essa situação, mas a, a questão é como essa. É, oferta vai chegar até você. Então os publicidades têm que ter um, um, uma certa preocupação para não cair em situações adversas, porque a oferta ela tem que ser cumprida. Por isso que tem lá no código explicado, olha, é, se você ofertou X, você vai ter que entregar X, não tem muito o que fazer. E isso vale para é, os dois lados, né? É uma via de mão dupla. Por exemplo. A gente chegou a atender uma pessoa recentemente que ela foi fazer um orçamento de um serviço e o cara falou: Olha, eu cobro esse serviço por metro, então se ficar tantos metros, vai dar tanto. Ele falou: Não, beleza, pode fazer. Quando ele fez, a metragem foi infinitamente superior ao que ele imaginava e o valor daquilo foi absurdamente maior. E aí, o cara questiona. Olha, mas a pessoa resolveu, fez o serviço em minutos e ela ganhou uma fortuna. Olha, você fez um orçamento, a pessoa te explicou, assinou um contrato, não tem o que a gente possa fazer. Se você tivesse pesquisado antes, antes de assinar, antes de falar, manda bala, eu, eu deixo você fazer, mas. Não, aí não é. Difícil, né? É que nem abrir poço, né? Mandou, quero abrir um poço. Quanto copo por metro, mas de repente um poço de 200 metros não abriu, não conseguiu. Gente, quanta coisa e quanta informação legal a entrevista, gostei demais. Uh, Rafael, algo mais para a gente explorar aqui o conhecimento da Gabriela ou não? Tem sim, JP. É, Deixa vamos... por conta sua, a gente fica até amanhã entrevistando a Gabriela, que ela tem compromisso. Não, é, é, é só para a gente finalizar. Realmente, é um, é um tema que a gente tem que trazer lá de novo, porque é um tema amplo que a gente tá tem que, pode colocar. Doutora, tem outra, outras questões que a gente tem que colocar, que são var... Hoje nós temos vários é, sites de vendas. Um deles é a Shopee. E, e o Mercado Livre. São hoje os dois mais conhecidos que a gente tem visto na, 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 no meio de comunicação. Qual o cuidado que você passa para as pessoas que estão acompanhando agora o Personalidades e Destaque? Qual o cuidado de tomar com essas duas lojas de vendas online? Olha, tanto a Shopee quanto o Mercado Livre, eles são denominados. Eu só conheço o Mercado Livre. <laughs> eles são denominados marketplace. O que, que significa? São várias empresas, vários vendedores que usam esse é, veículo de divulgação para apresentar o seu produto. A dica é: compra dentro da plataforma. Então, se você é, vai comprar no Shopee e o vendedor falar assim para você: olha. É, eu vou te passar meu contato, você me procura no WhatsApp, cai fora. Cai fora que é rolo, gente. Faz cai dentro. Que é fora que é rolo. É, tem que fazer a compra dentro da plataforma para você ter a segurança que essas empresas fornecem, por exemplo. O Mercado Livre, ele tem a proteção da compra, a Shopee também. Se, a, se você comprar pela Shopee, por exemplo, e o produto não chegar na data estipulada, eles te tornam dinheiro. Então você tem que fazer a compra dentro da plataforma, pelo aplicativo, é, pelo site, mas tudo dentro da plataforma. Legal. Bom, é, eu ia perguntar para você, pois não, mais. Michelle pode ajudar, querida. <laughs> É, e aí eu, arrepe... eu comprei. De repente, eu arrependi. Não quero mais comprar, o dinheiro vai fazer falta para outra coisa. Como é que eu faço? <laughs> Olha, é assim: existe um artigo no CDC, que é o artigo 49, parágrafo único, que trata especificamente dessa questão. Então, as compras que são realizadas online, a domicílio, ou compras que você é, compra por catálogo, elas têm esse direito que chama de existência ou arrependimento da compra. O que, que acontece? É, esse arrependimento é só para essas compras. Então você tem sete dias para desistir. Ai, Mas nossa. mesmo que você tenha recebido a mercadoria? Ele é contado a partir do dia que você recebe. Entendi. Ou a partir do dia que você fez a compra. Tá? Então vamos supor, eu fiz a compra hoje. Ai, não quero mais amanhã, eu vou pedir o arrependimento. Beleza, está dentro hum, do entregou. arrependimento. Agora, se por exemplo, comprei esse celular, aí eu comprei e chegou na minha casa hoje. Eu tenho sete dias a partir de hoje para me arrepender e devolver esse produto. Tá? Só que só são válidas para compras que não são feitas na loja física. Então, se você foi na loja e comprou esse celular na loja, você não tem mais direito a arrependimento. Você só vai ter essa possibilidade se a empresa falar por assim bem... para você: é por liberalidade, por cortesia. Diz, Olha, a gente. Tá liberando aqui para você, se você não gostar, você pode vir trocar cancelar, mas são poucas as empresas que fazem isso. Lógico, existem empresas que, é, que utilizam essa modalidade tanto para parte física, mas a gente, como Procon, não pode exigir. É, a gente com, tem que trabalhar de, de acordo, acordo com o que está na norma, na legislação mesmo. Tá certo. Eu ia perguntar para você se o Procon também tem o um Black Friday, a pessoa que está devendo, está com problema. O PROCON tem como intermediar. Eu comprei numa loja, eu estou no SPC, Serasa e tudo quanto é coisa que me proíbe de comprar. Tem, o, o PROCON cria algumas uh, oportunidades em parceria até com a Associação Comercial, com o Sindicato do Comércio Varejista, para que essas pessoas é, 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 limpem o nome no dito popular, né? E se tornem aí uh, já um consumidor novamente? Olha... É, a gente fez uma parceria, não Diego Procon Municipal, mas Diego Procon em âmbito estadual. Entendi. Fizemos uma parceria com o site é, consumidor.org e até dia 14 desse mês estava sendo feita multirão de dívidas. Então, é, é um, uma possibilidade do consumidor entrar no site consumidor.gov, verificar se a empresa que ele está devendo está cadastrada nesse site, porque essa empresa tem que estar tá cadastrada, e aí, se ela tiver, você tem a possibilidade de ter um desconto de até 80% na sua dívida. Mas isso é tudo intermediado pela Senacom, que é a agência regulamentadora das relações de consumo. Então, você tem a Senacom, e o consumidor.org e o Procon atuando juntos. E não existe nesse caso do Procon encaminhar? Eu comprei numa loja de imóveis, eu não paguei, não ponto pagar. E eu não posso acionar o PROCON e o PROCON jogar a loja e eu, eu negociar com a loja? Olha, essa negociação a gente orienta a procurar realmente. É Há pequenas causas. Ah, então, tá bom. Tem a pequenas causas ainda aí, ó. É, há pequenas causas porque é, a gente não tem como exigir, porque não é obrigatório a empresa pegar e reduzir o valor. Como eu falei, foi um acordo que a gente fez com a Senacom, com o consumidor.org, para tentar auxiliar ainda mais o consumidor. Então, são medidas que a gente tenta fazer para auxiliar, mas não é uma coisa... Obrigatório, entendeu? Porque, por exemplo, lá só vai poder ser feito se a empresa tiver cadastrado ou se ela tiver. Bom, ela aceitou né, fazer parte daquele tipo de plataforma. Então, a gente não tem como exigir. Entendi. É, é livre-arbítrio nesse caso. Basicamente. Tá certo. Ah, eu quero te agradecer ter vindo, prestar... Esses, isso aqui foi uma forma de esclarecer as pessoas, né? Tenho certeza que vai ser de muita ajuda para muita gente. Agradecer a você, Gabriela, a agradecer a Michelle por estar aqui prestando esses esclarecimentos que foram, com certeza, muito útil. E se eu não te perguntei algo que você gostaria de falar com a sua assessora Michelle Martucci aí, fique à vontade para a sua consideração final. Bom, qualquer dúvida, a gente está trabalhando de segunda a sexta lá no Procon Municipal de Itapira. As linhas telefônicas estão lá para sanar dúvidas. E qualquer coisa realmente está com dúvida, ai, ah, nossa, recebi uma proposta, não sei o que eu faço. Liga, tira a informação, se orienta para não cair numa cilada. Então a gente está lá para isso. Só dá uma ligadinha, ou eu, a Michelle, a gente vai falar com vocês. É, eu, eu sempre que posso, faço uso do PROCON. Eu, <laughs> eu fico muito, eu me sinto bem atendido e percebo que as pessoas que estão lá são bem atendidas também. Então, muito obrigado eu que por ter nos é, cedido, por você ter cedido seu tempo maravilhoso para ter nos atendido. Rafael, avisa a Paula, lá que eu trouxe, viu? Tá bom, ó. A cachaça artesanal orgânica do Barão. Deixa eu vir aqui, que é o, aqui é o contrário, ó. Avisa ela lá, que tá aqui, viu? Está entregue o Rafael. Depois ela falar que eu, que eu não entreguei, foi o Rafael que tomou todas e secou a garrafa. A garrafa é outra, tá cheia. Essa já meiaram a garrafa, hein? Um abraço lá para a nice, para o Leandro, para Garciela, o Gabriel, os meus amigos lá da Cachaça Artesanal Orgânica do Barão. Encerramos aqui então mais uma entrevista do programa Personalidades e Destaques, falando com a Gabriela Stefanini, ela que é coordenadora do PROCON de Itapira. Casa das Telhas e Madeireira. Cobre qualquer orçamento. Aceita todo tipo de cartão de crédito. Tradição, qualidade e credibilidade no mercado de telhas e madeiras. Casa das Telhas e Madeireira. Avenida Cira Aparecida, Vieira Serra, 219. Telefone 3863-2048. Combal. Variedade de modelos e ótimos preços em ventiladores, calçados para trabalho com tecnologia alemã e biqueira de PVC. Tudo em elétrica e iluminação para sua residência ou comércio. Avenida Brasília 340, Jardim Magali, 3863 5024. Colégio Objetivo Itapira. Matrículas abertas. Informações 3863-3303. WhatsApp 99930-4672. Ou acesse objetivoitapira.com.br. Funerária Itapirense. Plano Assistencial Aliança Familiar. Descontos em médicos, dentistas, exames, fisioterapia. 3863-6819. 3863-6820. Rua Rui Barbosa, 123. Mãos que guiam e orientam nas horas difíceis. Laboratórios MediLabor e Italab. Excelência em exames laboratoriais, inclusive para a Covid. Supervisão da doutora Roberta Carmona. Rua Duque de Caxias, em frente ao pronto socorro da Santa Casa. Fones 38631472 e 3843-2807. Moi Pneus, Revenda Autorizada Michelin. Centro Automotivo de Revenda de Pneus, Alinhamento, Balanceamento, suspensão, acessórios, tudo com excelente atendimento, economia e serviços de primeira. Loja 1, Avenida Castro Alves 253, Itapira. Loja 2, Avenida Mogi Guaçu, 3473. Na divisa Mojimirino de, de Guaçu e loja 3, Rec Center, Rua Helena de Moraes Trane, 506, Parque Santa Bárbara, em Itapira. Cristália, um complexo industrial, farmacêutico, farmoquímico, biotecnológico e de pesquisa. Desenvolvimento 100% brasileiro. Seu portfólio tem 350 medicamentos em cerca de 500 apresentações. Cristália, sempre um passo à frente. Pesqueiro Recanto do Trevo. Que tal uma boa pescaria em um lugar lindo e familiar, com farta variedade de espécies e reposição contínua? O local perfeito para momentos relaxantes é Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia.